Muito bem, senhoras e senhores, também com vocês. Hoje é hora de Volpão, de novo num vídeo correndo. De novo na ciclovia. Só que hoje, domingo, 4 horas da tarde, tá frio pra cacete aqui. Tá em torno aí dos 11 graus a temperatura agora. Baixou bastante se comparado de manhã cedo, que ainda tava chovendo, agora a chuva parou. E tá frio. Saindo pra aquela corridinha. Quem aí tá no canal mais por causa dos vídeos de bike, desculpa, mas Jorge Volpão não é só bike, não é só formate, não é só gravel. Na verdade, é um canal que trata de várias coisas. Inclusive, tô trabalhando numa música nova. Vai ter música nova, né? Sendo lançada agora em junho. Vai ter trilha de corrida agora em junho. Vai ter bastante coisa fora do universo da bike. Então aproveite para conhecer mais. Se quiser voltar nos vídeos anteriores, você vai se ligar dos projetos, das ideias para a próxima temporada de montanha. Agora nos Andes, na Cordilheira dos Andes, em dezembro, janeiro. Tá tudo se encaminhando. Eu acho que eu não vou mais pro Morro Aconcagua, mais alto das Américas. Eu acho que eu não tô com essa bola toda ainda, nem física, nem psicologicamente, mas vou pros Andes sim. E a ideia é me divertir muito, muito nas montanhas de lá. Vou vindo algumas montanhas aí, 3, 4 até 5 mil metros. Beleza, galera, é vídeo rápido, é vídeo para dar um alô, dizer que a gente tá vivo, tá na área, que os vídeos não serão mais assim tão frequentes, até porque acho que às vezes é preciso desfrutar mais do que tá mostrando coisas que às vezes nem interessa tanto assim a galera. Então vamos viver a vida. Siga-me lá no Instagram. No Instagram tem atualizações diárias, instagram.com/jorgevolpão, e também no meu site. Hoje inclusive botei post novo lá no www.jorgevolpão.com.br. Obrigado mais uma vez, um grande abraço, e vamos continuar essa corridinha gelada da tarde e de domingo. Abraço, tchau!